been up all night. Love and heartbreak was our life. We got drunk and smoked your dad's cigarettes. Dreamt of a life in a big town, skyscrapers and neon lights. Ooh, I still think of you.
this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. Meus amores, a pessoa resolveu dar bom dia, né? Calma que eu já vou aparecer, espera aí que eu já vou aparecer pra vocês, que eu tenho umas coisinhas pra mostrar. Mas já comecei o meu dia aí fazendo aquela manutençãozinha na faxina aqui do quarto, né? Vocês sabem que eu gosto de limpar tudo, cada dia um cômodo e tal. Não foi uma faxina, foi só uma manutenção, né? Usei, vocês viram, né? Que eu usei esses lencinhos da Omo que eu recebi deles. Já mostrei lá no Instagram. E, gente, eu gosto de usar muito os produtos que eu recebo. Porque não adianta nada eu chegar lá, fazer a bonita, falar que recebi, que é bom e tal, e não usar. Então, tá super aprovado. Usei pra tudo aqui no quarto. Usei, acho que, se eu não me engano, 4 ou 5 lencinhos. É muito, mas como ele é antibactericida, gente, nesse momento, e enfim, né? Acho que não precisa ter momento pra usar, mas é bem importante estar usando produtinhos assim ligados, né? A bactérias e tal, antibactericidas no caso, né? Pra poder intensificar um pouquinho mais a faxina aí da nossa casa, os cuidados. E aí fiz aquela manutençãozinha, né? Fiz aqui também no cantinho do Arthur. Aqui tem uma coisa que eu quero mostrar pra vocês. Ó, limpei tudo. Troquei o lençolzinho dele, acabei não mostrando pra vocês, porque aí tem que tirar tudo, né? Enfim. E aí, ó, limpei aqui, tá tudo limpinho. E agora, eu vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Fiz umas comprinhas de roupa pra ele no site da boutique infantil. E como vocês gostam, né? Eu sei que tem muitas mamães aqui que, de repente, tá apertada, né? Quer opções baratinhas. Chegaram as comprinhas dele, né? Então, eu vou mostrar pra vocês, pra ver se vale a pena, se não vale a pena aquelas promoções, sabe, que eles fazem. Então, bora mostrar isso aqui pra vocês. Olha ela, resolveu aparecer, né, gente? Passei até uma maquiagenzinha. Gente, faz tempo que eu não me maqueio, viu? Preciso me sentir gente de novo. A gente quase não sai de casa, né? Então, as maquiagens já estão até, tipo, achando que eu, sei lá, fui pro além e não voltei ainda, né? Então é isso, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu fiz essas compras pro Arthur no site chamado Boutique Infantil. Ele é um site super popular aqui no YouTube e lá no Instagram também. E ele vende, basicamente, roupa de criança, né? Então, assim, é mais pra idade do Arthur. Não tem muita opção pra idade da Karina. E não tem nenhuma opção pra idade do Caio, né? Pelo menos que eu tenha visto. E aí, o que acontece? Gente, o Arthur, ele tá naquela fase de sair do macacão pra entrar na fase transitória aí de roupinha, né? Conjuntinho, agasalho, enfim. Eu, particularmente, adoro usar macacão no Arthur. Já falei até num outro vídeo, né, que eu precisava. Vocês foram maravilhosos, deram várias dicas. Inclusive, eu fui nos sites que vocês me falaram. Mas o Arthur, ele é muito grande, gente. Pra vocês terem noção, eu comprei roupa tamanho 1 pra ele. E ele vai completar 8 meses... Fala 9. Ele vai completar 8 meses no dia 9 agora. Então, assim, ele já está usando roupa de 1 ano. Sim, gente, ele é muito grande.
Eu não sei precisar pra vocês a altura e o peso dele agora, porque a pediatra dele tá fazendo consulta só via WhatsApp. Então a gente não tá conseguindo fazer esse processo aí. Mas ele é uma criança grande e forte. Então, assim, tá muito difícil achar macacão do tamanho dele. E com preço legal, né? Porque criança a gente perde roupa muito fácil, né? Então, como a gente não tem pretensão de ter outros filhos, ninguém na família tá com pretensão de ter filhos, então eu não quero ficar investindo em roupas muito caras pra perder e, enfim, né, acabar perdendo dinheiro, porque hoje em dia, né, a gente nunca nasceu e hoje em dia dinheiro não está nascendo em árvore. Então, eu aproveitei, estava deitada, um dia recebi um e-mail da boutique infantil, que eles estavam fazendo 10 conjuntos por R$250. Eu fiquei enlouquecida, né? Queria logo comprar os 10, mas também não acho necessário, porque ele tem algumas roupas, né? Ele tem alguns macacões, enfim. E eu falei assim, ah, então eu vou vasculhar pra ver outras coisas. E também tinha a opção de 5 conjuntos de moletom por R$150. E foi aí que eu aproveitei. E vocês vão ver, inclusive, tem 3 conjuntos dos 5 que são iguais, só muda as cores. Mas por que que eu optei? Por conta do capuz e por conta do zíper, que eu acho mais prático pra colocar nele, né? Arthur é meio agitadinho, então quanto mais fácil, melhor. Então vou mostrar pra vocês todos os conjuntos, vou dar a minha opinião sincera, isso não é um publi, ninguém me deu nada, enfim, vamos ao sincerão, tá bom? Eu peguei esse conjunto aqui, então lembrando que foram 5 conjuntos por R$149,90, R$150, e foi mais... acho que 10 reais de frete, 8 e pouco, 9 e pouco. Não passou de 10 reais de frete. Chegou super rápido, não sei se antes do prazo, gente, porque eu comprei e desencanei a hora que chegou, chegou, enfim. Mas chegou dentro do prazo, tá? Então eu peguei esse conjunto aqui, ó, que é de game, assim. Eu achei que é a carinha dele, né? Embora seja mais a cara do Caio, mas eu achei legal. Esse é de capuz, né? Eu gosto de roupinha de capuz pra ele. Eu acho que é uma peça só, né? Mais fácil. No site, gente, parecia que esse era mais grosso. E ele não é tão grosso, tá? Ó. Ele é um moletomzinho até que bonzinho. Tá, ó. Só que vocês podem ver, ó, tá vendo, ó? Eu não estou esticando, eu só estou mostrando pra vocês, tá vendo, ó? Então não é um moletom que dá pra usar. Deixa eu focar aqui. Que dá pra usar sozinho, tipo, com uma blusinha de manga curta por baixo se estiver frio. Tem que colocar um bodyzinho ou uma camisetinha de manga comprida. Ele não é tão fino como pareceu aí na imagem pra vocês, tá? Eu acredito até que ele é um pouquinho mais grosso do que, de repente, outro que eu vou mostrar. Mas pelo preço, gente, valeu super a pena. Eu compraria de novo, sem problema. Vou testar também depois que lavar. É a primeira vez que eu compro moletom no site Boutique Infantil. Eu já fiz uma compra que, inclusive, já tem aqui no canal, que foi de body, antes dele nascer. Fiz uma compra enorme de body, calça. Estou super satisfeita, uso até hoje. Mas moletom é a primeira vez. Então foi esse aqui. E ele veio com essa calça aqui, ó, que tem um punhozinho. Eu gosto assim porque aí prende a meinha, né, ou o tênis, enfim, o que você vai usar, não fica tão entrando, né, ventinho por baixo. Se eu não me engano, esse foi o único que veio com o punho. E a calça, ela, eu achei que ela é um pouquinho mais grossa do que a blusa, tá? Mas esse foi o meu preferido, o que eu achei mais bonitinho, foi o primeiro que eu peguei lá no site quando eu fui comprar. Aí peguei esse aqui também, ó. Esse já é mais fininho, tá vendo? Esse vem com uma calça de moletom. A calça não é tão fina, gente, ó. Ela é flanelada, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se esses outros são também. Esse também é flanelado. E essa calça também é flanelada, tá? Então veio a calça cinza, ó. Lembrando que todos os que eu estou mostrando pra vocês é tamanho 1. Pra uma criança de 1 ano. Eu achei que é pequeno, tá? Porque o Arthur, com 7 meses, já vai ficar bom pra uso, ó. Então, presta atenção lá na tabela de medidas, tá, gente? E veio essa blusinha aqui com a calça. A blusinha é linda, né, gente? De jacarezinho, mas ela também é bem fininha, ó. É um moletom bem fininho. Esse é mais fino do que o outro, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? Mas, repito, gente, mesmo assim, nessa qualidade... tô super satisfeita. 5 conjuntos por R$150, eu acho que tá bom, de bom tamanho, né? A luz tá variando, gente, um pouquinho no vídeo, porque hoje o dia tá bem nublado, e aí eu encostei ali a cortina, tá pior ainda, né? Mas enfim, vamos lá. Agora esses outros 3 que eu vou usar pra vocês, eles são 3 iguais, do mesmo modelo, só varia as cores da blusa e da calça, tá? E aí eu gostei por conta disso aqui, ó. Ele é de capuz e ele é de zíper.
Então eu acho mais fácil pra colocar nele, sabe? Às vezes pra tirar, porque ele é bem caloradinho, sabe? Então se eu precisar colocar e tirar, fica mais fácil. Esse é um pouquinho maior, tá, gente? A marca desse é J. Indy Confecções, tá? J. Indy Confecções. Esse é um pouquinho maior. Também é um moletomzinho mais fraquinho, né? Enfim. E aqui a touquinha. Tá vendo? Então esse azulzinho. Aí ele veio com essa calça cinza. A calça, eu já achei ela mais adequada pro tamanho dos outros, né? Ela é praticamente do tamanho dos outros, tá vendo, ó? Praticamente a mesma calça. Só a blusa que eu achei um pouquinho maior. Mas eu acho que mesmo pro tamanho 1, ela tá bem pequenininha, tá, gente? Então se seu filho já tem um aninho, se o Arthur tivesse um ano, eu já compraria o tamanho 3. Não gosto de criança com roupa grande, roupa passando, acho feio. Mas pelo formato, né, deles, eu acho que o 3 ficaria ideal para uma criança de 1 ano. Na minha opinião, humilde opinião, que não sabe de nada, né? Está apenas deduzindo. Esse segundo veio com uma calça preta. Tá vendo? E veio com essa blusinha verde, que é o mesmo modelo de zíper, tá vendo? Gente, eu já tô imaginando ele assim, com esses conjuntos. Também é flaneladinho, tá vendo? Também é bem levinho. Vai ser necessário, sim, um bodyzinho por baixo. Tá bom? De manguinha comprida, se tiver muito frio. E manga curta, se tiver meia estação. Tipo, hoje, o tempo nublado que tá hoje, eu já colocaria um body de manga curtinha por baixo. E o último, mas não menos importante, eu acho que lindo. Gente, eu adoro ver o Arthur de vermelho ou de azul marinho. Acho que ele fica muito charmosinho, sabe? Ai, coisa de mãe, né, gente? E esse vermelho que eu achei maravilhoso. Foi o segundo que eu escolhi. Achei lindo, ó. Bem legal, né? Também o mesmo modelo, zíper, papapá. E esse veio com uma calça azul. Tá vendo? Bonita, parece que as calças são mais grossas do que as blusas, a gente vai entender, né? E é isso, essas foram as comprinhas que eu fiz pro Arthur, né? Lembrando que é uma pena lá não ter opção de roupa pra Karina e nem pro Caio, né? A Karina, ela já deve estar usando aí, o inverno passado eu comprei 12. Então já vou aí pro 14, 16, né? Ela vai fazer 10 anos agora em novembro. Então acho que, de repente, até dependendo da confecção, tamanho P... E o Caio, né, gente, 14 anos, já tá usando roupa de adulta, enfim, né, questões óbvias não vamos encontrar num site de criancinhas, né? E é isso, né, eu vim mostrar pra vocês as roupinhas que eu comprei pra ele. E conforme eu for comprando pras outras crianças, ou se eu comprar mais alguma coisa pro Arthur, eu mostro pra vocês. E é isso que mais ou menos o Arthur vai segurar aí no inverno, né, gente? Nós estamos na quarentena. Eu não sei se vai voltar a sair, eu não tenho saído com ele. Raro, muito raro. Às vezes que eu preciso levar ele em algum lugar, mas aí ele fica dentro do carro. E aí eu resolvo o que eu preciso resolver e volto. Então, assim, ele não tem saído de casa nem na esquina, né? Acho que pra preservar, né, a saúde dele. Nem ele, nem as crianças, enfim, a gente tem evitado ao máximo. Só eu e o Cleiton mesmo que tem saído, assim, às vezes pra resolver alguma coisa ou pra ir em algum lugar, enfim. Eu acho que é o momento, né? É o momento, vai passar, assim, eu espero. Então, eu creio que com o que ele já tem, né, de roupas e com essas aqui dá pra gente segurar aí o frio. Não é necessário fazer estoque de roupa, não é necessário. Eu já fiz estoque de roupa, eu já fui uma mãe super egocêntrica, que queria muito, que queria várias, que, enfim, eu acho que isso não me trouxe benefício nenhum. Hoje eu sei que o mais importante é eles estarem bem, e não é bem, né, porque a criança, ela tem que se sentir bem, ela não precisa ter as melhores coisas do mundo, né. Então, assim, eu me sinto muito satisfeita e muito feliz tendo comprado 5 conjuntos por R$150. Então, mãezinha, se você tá aí, tá apertadinha, né, aproveita a promoção, aproveita e vai lá no site. Eu vou deixar o link do site aqui, tá, gente, pra vocês, pra facilitar. Não por nada, não pra eles... Não, nada disso, gente, é só pra facilitar a vida de vocês, tá bom? Vai lá, aproveita as promoções, dê pra ver um pouquinho aí da qualidade. E sinta-se feliz, sinta-se grata por conseguir. Eu fiquei tão feliz, gente, tão feliz quando eu consegui ir lá. Gerei o boleto, paguei o boleto, chegou as roupinhas, eu fiquei super satisfeita, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hoje eu mostrei, assim, de uma forma diferente. Eu tenho tentado levar o canal por lados, né, pra não ficar enjoativo, pra não ficar um conteúdo, né, sempre maçante, porque aqui, gente, eu não saio de casa, a gente tá sempre aqui, a minha casa continua a mesma, então é isso, e é isso, tá bom? Se
Se gostou do canal, se gostou do conteúdo, quer uma vida normal, gente, é uma vida normal. Uma vida normal como a sua. E fica aqui com a gente, se inscreve no canal, porque eu vou ficar muito grata em te receber. E eu estou vendo que tá chegando muita gente nova, né? Muita gente assim, vindo, ah, eu vim do canal da Jéssica, eu vim do canal não sei quem. Sejam muito bem-vindas, muito mesmo. A sua presença aqui é muito importante pra nós, tá bom? Deixa o like do amor, que também é muito importante pro YouTube saber que vocês estão gostando do canal. E acompanha no Instagram, porque lá eu posto tudo. Inclusive, vou postar o Arthurzito nesses looks aqui, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. I know.